Se inscreva no canal do Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo. Elas comendo lá, né? É, eu vou botar elas pra fora do chiqueiro. Aí quando ele terminar de moer a ração, aí pega a ração e já bota nos cuchos pra eles comerem. Tô entendendo. Você vê, nós tá, aqui a criação tá comendo salame. O que é salame? Fatiadinha, toda na boa. Sabe o que é fatiadinha? Vamos ver. Né? Aqui as criações tá comendo salame. Eu tenho uma máquina aqui que você vai ver. O rei das máquinas. Já está um rebanho de gente me procurando saber como é que podia, como é que vai alcançar comprar essas máquinas. Muito fácil, tem loja para vender. Bom, nós dizemos o nome da loja, o que importa é o povo comprar, né? Eu não tenho interesse de ganhar nada da loja. A loja era para me pagar, mas fazendo a propaganda dela. Essa máquina é fabricada na Laboremos, vai ver daqui a pouco. É. Mas mesmo divulgando a Laboremos, mas ela está ajudando o pequeno. É. Pecuarista, e né? Coisa, e uma coisa mais interessante, porque todos os agricultores têm financiamento, podem fazer financiamento para o Banco do Nordeste, que é um banco que ajuda muita gente na região do Cariri. Em todas as formas, né? É verdade. Então pode fazer um pequeno projeto, chegar lá e alcançar essa máquina do mesmo jeito e pagar de uma forma que o banco dá o parcelamento, né? É, e aqui é o professor Inácio Tota. É, nós estamos lutando para isso, né? Para ser professor ou Paulo? Isso é o seguidor que fica chamando ele de professor. Os nossos amigos. Aí eu fico perturbando ele aqui. Os nossos amigos. É doutor Hugo e professor Inácio Tota. Para isso mesmo nós estamos vendo. Olha o avião que está partindo de Campina Grande aí, tá vendo? Isso é um avião, é? Está vindo de Campina Grande, tá vendo aí? Estou seguindo olhando para cima. Isso aí é. Onde é o aeroporto aqui? É aqui, é? Campina Grande ali. Você vai baixar aqui? Não, isso aqui tá aí. Ah, eu pensei que ia parar aqui. Aqui que tá indo aqui direto para Fortaleza. Vamos atrás das ovelhas. Um professor Inácio Tota. Agora, gente, ele fez um cruzamento aqui de porteira que só ele entende. É. Agora você passa para aqui. E passa para cá. Então, passa para cá para fechar essa e abrir a outra que é para sacar elas para o lado de cá. Sim, elas vêm para cá, né? É. Porque uma só abre aqui. Olha ela. O bom dela é isso daqui. Isso aí, depois nós mostramos isso aí. Isso aqui é o bagaço, quando ela termina de comer. Isso é bagaço de quem, Inácio? Isso é capim moído, junto com palma. Capim moído junto com palma. E nesse tempo aí bichinha se fortalece, né? Se fortalece, é. Ô Inácio, abre agora ou depois? Ah, pode abrir. Eu vou sacar as cabras também. Vou sacar as cabras. Os cabas tudo atrás de gamela, rapaz. Foi bom, viu? Foi, ele deu um bucho inchado, foi? Foi, deu um bucho inchado, teve meio ruim um pouquinho aí. Eu dei uma dose de remédio a ele. Aí eu não tenho nem comida com você. Oxe, mas pronto. Vem pra cá tudinho. Venha, passa por aqui. Pronto. Agora vamos tudo para aí, é depois que volta para o fim. Porque o sistema do bode é isso. A maioria do pessoal diz, eu não crio bode. Você pode criar em terra pouca também. É fazer a seca bem feita e comida. E o reserva para o bichinho dar uma andada, bebe água aqui. Ó. Ele vai para o lado ali, tem água para beber do outro lado. Se eu boto para o outro lado de cá, também tem água do outro lado. Bota pro outro lado, tem água. Pro lado que eu botei, ele tem água. É. Por isso que é bom a gente gastar e fazer água, né? Ô Inácio, esse corredorzinho que tu fez aqui, foi as borrachas que tu comprou no Naldinho, foi? Foi. Isso. Eu vou mandar o Naldinho fazer uma, um breto, dá bom, dá? Isso aqui... Que não corta os animais. Ela tá ameaça porque eu tiro o arame daqui de baixo, mas isso aqui é o seguinte. Pode fazer mais baixo que isso, pra ouvir. Bota ela mais. Não, não é pra ouvir, não, é pra as vacas. Pra vaca você só baixa fazer com... Essa de baixo não precisa, de ser embaixo é pra botar em cima. É. Tá? Pra vacinar os bichos. Pra vacinar, pra ficar melhor de você fazer as coisas. Bota as estacas boas, forte, né? É. Aí aprega ela bem cuidado, que essa aqui ela bate, nem se machuca, nem tora. É. Oi, Inácio, maniçoba, aqueles, vocês não viu aqueles que nós tiramos? Vi. Aquilo, a terra dando uma olhada, ele pega? Não, aquela maniçoba, nós estamos em dezembro. Se você cavar um buraco de 50 centímetros. E plantar aquele morão dela, do jeito que corta na hora, não deite ela na terra não. Se você deitar ela na terra, a dona ela bater no chão,
a temperatura queima a pele dela. Dá um choque técnico. E é. Pra quem quiser plantar muda verde, é assim. Aí, na hora que você corta ela, já deixa ela de pé, encostada numa sombra, não sei o que é plantar do outro dia. Você cava o buraco 50 centímetros, bota ela e bota, não só que não, bota a terra e deixa ela lá à vontade. Aí o que é que ela vai acontecer? Não precisa nem você molhar. Aí ela, o sereno da noite, ela vai arriando, aí ela vai começar a sair a raiz embaixo. Ela está com 50 centímetros enterrada. É. Ela vai começar, naquela juntinha que ela tem, vai começar a sair as raízes. Aí ela vai enraizar. E nesse perigo agora, porque com 20, com 90 dias, é a época que está chegando a chuva. Aí ela, quando chega a chuva, ela está se fortalecida. Isso é com a muda, com a muda da mansova. Isso é com a muda da emburana. Da emburana é a mesma coisa. Isso é a muda do embuzeiro. O embuzeiro você pode cortar a galinha dele aqui. Do aveloz. Você cortou a galha do embuzeiro aqui, na medida de 1 litro, serrou, botou ela em pezinha, pode plantar do jeito que está agora e deixe lá. Ela vai começar a soltar olho, aí o problema é não mexer, porque quando você mexe, ela desequilibra, aí a raizinha embaixo começa a se torar. Sabe como eu vi na internet, o cabo pegou uma faixa daquela de botar, quando o cabo machuca um tornozelo, é. Faixa branca. Enrola. Enrola com terra, estrume, enrola, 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 enrola e deixa lá. Para você fazer mudas de muitas plantas, o que é que você faz? O embuzeiro, a gente faz um transplante do embuzeiro aqui, ó, a gente pega uma galha da grossura de 1 litro, a gente rapa ele aqui assim, ó, de um lado a outro, tira a serva dele, que é a carne da madeira, de um lado a outro, aí pega essa bucha de limpar carro, essas coisas, essa bucha é muito boa. Você faz um bolo com ela bem feita. Mas depois pega aquele bolo dela bem feito, molha, agora de um lado a outro. É, molha mesmo, eu vi assim mais ou menos. Meio. Aí você faz a bola dela, você passa a fita e deixa ela ali. O que vai acontecer? Quando tiver com dois meses mais ou menos, você vai começar a ver que ela está cheia de raizinha, a parte de cima, porque a bucha está com contato com a outra que está de baixo para cima. Aí ela, a serva da natureza que vem do solo, ela vai subindo e vai pegando em cima, da primeira. Quem quiser fazer muda dessa forma, pode fazer. Então, a griguicida, por exemplo, que é uma planta, é uma estaca fácil de pegar, mas você tem que fazer isso. Você tem que fazer isso. Bora ali mostrar a máquina moendo, que o menino já começou. Bora. É isso aí, quem quiser aprender essas coisas, o seu Inácio vai sempre ensinando. Eu tenho o prazer de ensinar as pessoas que queiram aprender. Do professor Naldinho, já viu o professor Naldinho das gamelas? É, Naldinho. Tá ensinando, você viu lá, ele mostrando lá? Naldinho tá lá quebrando. Agora ele se mudou pra lavar, não foi? É, mas nas gamelas é um grande professor. E aí, mas o bicho entende mesmo, né, Inácio? Entende, gamela. Aqui nasceu dentro dos matos, né? Nasceu e se criou, você é um moleque que trabalha. Eu quero bem aí, ele é moleque. Nós vamos agora. Oi, a ração e botar aqui pro bicho. Aí vocês vão ver a ração que ele tá fazendo. A máquina corta bem cortada. Naldinho disse que já deu muita aula tu já, Naldinho. É, pronto. Eu fiquei botei Naldinho no começo. Naldinho chegava aqui agoniado, eu digo. Nem agoniado, né? Agoniado, eu disse. Aí é precisão, né? Que a pessoa é, que não, é. Trabalha cortadinho, faz com a minha trabalhadora. Muito menino, né? Eu quero muito bem a ele porque ele é honesto. É honesto, Naldinho. É honesto. Chegou aqui um dia agoniado, eu disse, Naldinho, pega esse escorrega aí, leve e vá vender. Eu vou lhe dar o preço, você vende, aí depois você me traz dinheiro. Mas seu Inácio não tem dinheiro, não. Leve, vá vender. E aí depois eu vou lhe dar o preço, o meu, aí o que você ganha é seu. Na memória que desceu de mulher abaixo, quando chegou no meio do caminho, ganhou acho que uns 300 reais, chegou aqui com 30 reais, eu disse que é seu. Quem ganhou é? Não, é porque Naldinho é o seguinte. Naldinho ele começou aqui com as garrafas. Pega a rapela pra vender. Aí o menino gosta de brincar com ele, né? Mas é um moleque boa pessoa. É gente boa demais. Uma pessoa. Moleque de um. Pois vamos lá, vamos pro próximo vídeo. E se inscreva no canal de Naldinho das Gamelas, gente. Vamos ajudar Naldinho. É, se Deus quiser. Valeu pro Deus comigo. Aí vídeo passa o link da rifa, gente. Vou dar meu zap também. Porque quem tiver dúvida de explicar alguma coisa, ele explica a vocês. E quem comprar. Comprar algum bilhete, tem que dizer no zap qual é o bilhete para me confirmar, sei lá. Pronto. Aí no caso, ó, eu mandei vir botar o cabrestinho dele aqui.
pedir a Vitor para nós dar uma voltinha com ele aqui para mostrar. Vitor, diz teu zap aí, quem quiser comprar a rifa, para tu mandar o link. 839-9940-5909. Aí, se tiver alguma dúvida, vocês vão lá no zap com o Vitor. Vitor, puxa ele mais para cá, Vitor. Sim. Aí, no caso, gente, a rifa já iniciou. Eu já vendi a Hugo também. O Hugo comprou os dois primeiros bilhetes, mas o filho dele. Quero agradecer a Hugo e a Igo. E Marcos de Pocinhos comprou dois. Não foi, Vitor? Ontem à noite. Marcos é um colecionador do Chucaré. Um abraço, Marcos, para você. Muito obrigado, viu? É, Vitor, dá uma puxadinha dele ali para fora ali, Vitor. O pessoal veio. E querendo comprar outro, gente, eu tenho, viu? Meu zap é 99888681. Falar com o Bio Universo. E aí? Segura. Vou toda semana fazer um vídeo, gente, que eles crescem muito. Mostrar como é que ele tá. Roda agora ele. Pois é o carneiro roxo, gente. Tava chocolatado. Dentro de leite, tá caindo os dentes agora. Isso. Assim dá pro povo ter a noção. Pois é, gente. Isso aqui é pra gente fazer uma casa aqui no sítio, viu, gente? Para fazer encontro dos vaqueiros, reunião, brincadeira, fazer um monte de coisa. Só para levantar o canal, para o canal crescer e ajudar um monte de gente, viu? E valeu, e muito obrigado, fiquem todos com Deus. Mas antes, eu vou mostrar aqui outros que eu tenho para vender. Bito, pode levar ele de volta, viu? Ó, aí tem para vender esse aqui, ó, 1.300, esse aqui, ó, 1.400 de trás. Aquele do rabo branco, 1.200, e aqueles outros dois, 1.300. Puxa, ficou tranche. Posso até ir lá aí mesmo. Segura, gente, segura. E esse vermelho aqui, ó, já tá vendido. Esse é o da rifa. Toda semana eu vou fazer um, gente, que eles aumentam muito, viu? Um desses aí chegou, era mais raquito do que esses aqui, ó. Muito, o cheiro é muito menor. Eu quero agradecer a todos que compraram, viu, gente? Vamos fazer uma casa e vamos levantar o canal, se Deus quiser, em nome de Jesus Cristo. Para fazer trabalho social e o canal grande ajuda mais as pessoas. Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo.